Gift cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente, vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Caralho, que susto, mano. Que porra é essa? Caralho, que isso, velho. Pede bem. Mano, nem vou falar nada, viado. Tibia é Blackjack. Aposte seus coins e ganhe muito dinheiro. Tema de Blackjack, roleta, quest game, high-low. Sem contar com a chance de você ganhar 250 Tibia coins semanalmente. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Este é o mais novo servidor de Tibia do momento. Bem-vindo ao Fênix OT. Um servidor Open PVP e com mapa global totalmente atualizado, contando com a mais nova versão 12.86 e Host BR. Conta com o sistema de Forge e Ties totalmente funcional. Novos bosses e runas, eventos personalizados e muito mais. Venha conferir. Acesse o site e comece a jogar agora mesmo. Vamos de bem! Ai, ai! Até pegou mais loot que o Bakun. Opa! Vamos lá. Pegadinha. Pede. Nossa, eu tirei 18kk, velho. Que isso, Lacum? Ah, vai tomar... Vem cá. Olha esse retardado, velho. Mano, olha o que tu tem nessa BP branca aí, velho. Cinza. Eu toquei no chão, velho. Eu fui no DP e voltei. Mano, tu é muito doente, Lacum. Sou o 7 dele. Que sustão, hein? Bonnie, see a devil spam, you know, you don't know what it's saying. Okay, we're done. Oh no. Ah, yeah, bro. Yay!
Yeah, cute. Yay. Kurwa, Cobra Sword! Nie, no, gringa. Cobra Sword! Nie, no to się... Nie, i co, nic, nie? To jest jakieś podejrzane, kurwa. Nie, ja to nie wierzę. Ja też to nie wierzę, akurat. É, Xolitor, lógico que mata, lógico que mata. Foco Battle Axe, chama, caralho! Fala dele! Fala dele! É isso, primeira vez, mano! Primeira vez que o malandro aparece, caralho! Chama! Quanto que vale? 8kk? Não sei quanto que vale. Chama que tem, caralho! Isso aí é o time fazendo o C-Ax, dropou o... Que é isso, güey? Tá aqui pra concluir, güey! Tá aqui pra concluir, güey! Tá aqui pra concluir, passa-me a runa, passa-me a runa! Espérame, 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 espérame! Tem mais um cara comigo PK aqui, viado. O glorioso vai ser feito, tá ligado? Mas os outros três dá pra dar flash, mano. Fica, mano, uma hora que a ponte desse cara acaba, tá ligado? Tá levando do sul ou do norte? Só fala. Cara, tô lurando os... Tô lurando bastante... Alguém morreu em cima, alguém morreu. Glorioso morreu. Glorioso morreu. Cadê a Rulli? O EK morreu, full blast, o EK morreu, full blast. O Vale saiu correndo. Vai morrer todo mundo. Só tá caindo, acho que o Alu morreu também. Morreu, sai, tio, acho que morreu, não sei se morreu. Cadê a Rulli, viado? O Vale morreu. E a Rulli morreu todo mundo, morreu a PT toda, linda. Vai pegando visão todo mundo.
Vai pegando visão todo mundo, vai pegando visão todo mundo, ó. Vai pegando visão, vai pegando visão. Eu no 3 de mão amarela. Pelo sul, pelo sul, pelo sul, pelo sul. Pelo sul, pelo sul, pelo sul, pelo sul. Pelo sul, pelo sul. Pega a visão pelo sul de mão amarela, ó. O Eno 3, ó. 1, 2, 3, dá Tá, beleza? Pega o Jozinho, Jozinho. Tibia Blackjack está com caixas bônus. Agora, sempre que um usuário upar de level, ele vai receber chaves de caixa bônus, que podem ser usadas para abrir caixas bônus. Existem 6 caixas bônus disponíveis, e elas são bloqueadas a cada 20 levels. A primeira é disponível a partir do level 1, a segunda a partir do level 20 e as outras do level 40, 60, 80 e 100. Acesse agora, link na descrição. All you calibrate, you do the mumble like a crazy nigga. Humble like a crazy, humble, humble like a crazy, humble, humble like a crazy.